Olá, estamos começando mais um programa no ar, mais um domingo que passamos juntos aqui na Santa Cecília TV. Lembrando você dos horários de apresentação do programa, que é todo domingo às 17 horas, com reprise aos sábados às 13h30 aqui na Santa Cecília e na TV com o canal 11 da NET em horários alternativos diariamente. E a gente está começando esse programa, né? Eu logo no comecinho já quero deixar para você o endereço do blog, que é fernandavanute.blogspot.com. Através do blog você vai poder rever todos os programas que passaram aqui no ar, inclusive o programa de hoje vai ter. Artesanato, você vai poder pegar a sua receita do artesanato no nosso blog e também fica o nosso e-mail de contato casa.com.br para você dizer o que você está achando do nosso programa, o que você gostaria de ver aqui no programa no ar. E para começar o programa de hoje, eu estou recebendo a Raquel Peralta, ela que é presidente da Associação Fuxico da Arte. Que é nossa parceira aqui, né? A Associação Fuxico da Arte é a nossa grande parceira do programa no ar, uma novidade desde que eu vim para os estúdios. A Associação Fuxico da Arte veio junto comigo. Nós ainda não tínhamos tido a oportunidade de dividir o estúdio, eu e a Raquel, mas é um prazer estar te recebendo aqui, viu, Raquel? É, o prazer é todo meu. Já agradeço em nome de todas as artesãs da associação. E, na verdade, quem é parcerar-se é você com a gente, <laughs> né? Por abrir esse espaço tão importante que a gente tanto defende que é, é dar a oportunidade para o artesão divulgar, comercializar e poder compartilhar um pouco daquilo que ele sabe. E o seu programa tem feito muito sucesso e, e a diferença na vida de todas as artesãs que têm passado por aqui. Muito e obrigada. a Raquel, ela já teve programa na Santa Cecília, né, é de verdade. artesanato também. Então tá super escolada e a gente vai estar tá falando um pouquinho hoje do que a Raquel faz. A Raquel trabalha com artesanato super bacana. Fala um pouquinho pra gente, Raquel. Então, eu trabalho bastante com pet apliquei, em camisetas, em peças decorativas e trabalho com um pouco de acessório. Né? Aqui eu fiz ah, uma das últimas peças que é um porta-pregador, apesar que muita gente acaba usando para colocar peças íntimas, meias, biquínis, mas é um porta-pregador, então trabalho bastante com peça decorativa para casa. E vestuário, Tra gosto bastante de trabalhar com as camisetas. Não, as camisetas são famosíssimas, né, Raquel? <laughs> Todo mundo que curte artesanato tem uma camiseta sua. Eu acho que é a sua marca registrada, né? As camisetas. É, eu acho que as camisetas é o meu grande forte. É isso aí. E hoje, o que, que você trouxe pra gente? Então, hoje eu trouxe esse colar de inverno, que é bem prático. É, eu tô utilizando aqui lã e retalhos de feltro. Vou colocar pro pessoal de casa. Aliás, eu amei usa. porque ele fica uma gola. É, uma gola lindíssima. E assim, uma peça bacana, né, o pessoal que aí coloca uma básica e ele que esquenta que é, bem irmão. legal. Dá aquela esquentada mesmo Dá. que é o pescoço, né, que é. a gente sente frio. Usa não, pouco aqui. material, hum. não é? Verdade. E deve ser super prático. Vamos para passo a passo. Vamos. Ó, de material nós vamos precisar dos três metros de lã, né? De preferência o fio grosso. A lã já tem diversos tamanhos. E aí pode também estar tá inventando outros é, tipos quem, de. Quem trabalha de... com tricô, eu não faço nada de tricô. Pode Mas quem fazer. Quem trabalha já pode aproveitar fazer um cachecol e essa, essa flor pode ser aplicada também em outros. Acessórios, né? outros colares. Aí nós vamos ter o, os retalhos né? de feltro em cores para fazer o composê. No caso do que a, do que a Raquel está usando, ela usou o bege e o verde. Mas aqui você trouxe em tonalidade do verde da folha, uma coisa nude, um vinho que é bem a cara do inverno. Isso. Nós vamos usar o sutache. Acertei, eu estou treinando desde o começo do programa aqui. É 30 centímetros de sutache verde musgo. Silicone ou cola quente, que cola quente é tudo, é. né? A gente resolve muito. Gabarito da Wicker About, e a gente fala muito da Wicker About aqui, Raquel, porque eu acho que é uma empresa que. Colabora bastante com o artesão, não só na venda do produto, mas incentiva muito vocês lá na associação. Não é, é? E é bacana que a Icarabalt é muito próxima da gente do artesão, porque ela quer saber se realmente o produto que ela está lançando vale a pena, se ele atende à expectativa do artesão, é, se a qualidade do produto que ela desenvolveu é boa, se o botão se não mancha. E assim, então isso só tem a crescer tanto para o artesão, que tem a melhor qualidade para o seu trabalho, e para a empresa que acaba colocando um produto. Que vem aí com toda a opinião do artesão, que é quem utiliza. Não, aqui. e realmente eu tive a oportunidade de estar em algumas oficinas da Associação Fuxucdática, que a About vem para mostrar os seus lançamentos para o artesão, para quem trabalha mesmo, Isso. pôr a mão na massa, né? E ver que. É, não comprar por comprar, comprar, mas comprar uma coisa que está sabendo o que. O pessoal tá vendo as fotos aí do evento, foi lá no Valongo. É, a Raquel e a Valkyria trouxeram o pessoal da About, foi uma tarde super agradável, o pessoal pôde estar tá usando tudo isso, né? E viu que realmente ia investir numa coisa que vai usar, né? É, eu, eu sou suspeita os meus botões, os meu, o, o meu material que eu utilizo é da Weckerabout, até porque eu prezo por essa qualidade mesmo no acabamento e na finalização, que é o grande diferencial, né? Muito legal. Vamos fazer então essa gola maravilhosa? Vamos lá, então aqui eu utilizei. É três metros, então são três fios de um metro cada um. E eu dei um nó aqui com a mesma lã, cortei o excesso e aqui já fica o colarzinho. Eu tô utilizando aqui, ó, cinco retalhos da cor vinho e um do nude que é para fazer a flor e o verde para folha. Então eu vou riscar aqui com o gabarito de flores redonda da Wekera a flor número três, um, dois, três. Os gabaritos, isso eles são pro bacana. Miolinho. Isso. É, eu já vou riscar tudo, tá? É o miolo ah, e, a, tá. isso, e a flor. Deixa eu pegar essa daqui. Isso é legal porque facilita pra caramba. É, né? e, e o pessoal, que nem no caso aqui, eu vou, vou fazer uma folha e a flor. É. Eu não preciso ficar me preocupando em ampliar porque ah, o gabarito tá. ele já, já tá... ampliou ah. é tá vendo então eu utilizo a, a terceira flor do gabarito de flor redonda Se... e aqui no blog gente a gente vai colocar o endereço da Wickerabout para quem quiser pedir tá aqui ó Fábio pega o detalhezinho a gente usou um dois três né o, de... o, o vão número três isso. a gente ficou com esse resultado tá e aí estão todas juntas é o mesmo tamanho isso para todas ali. então aí a gente já recortou tem as peças, o miolo. Isso sempre e pro cinco... miolo eu pega uma cor diferente. Também pode ser escura o... ou clara, sim, né? Sim. Como aqui, tá vendo? Poderia trouxe... ter invertido. É, então são cinco flores e uma pro miolo. Ótimo. E aqui eu vou usar também o terceiro tamanho. Esse gabarito, o nome dele é flores, mas a gente utiliza ele como, como folha. Então eu vou utilizar um, dois e três. E vou estar tá riscando no feltro para poder fazer. Acerta. Ô Raquel, nós estamos aí com a Mega Artesanal, que acho que é a maior feira né, que tem. Na, na realidade, antes da gente falar um pouquinho da Mega Artesanal, eu acompanhei pelo Facebook a sua viagem, né? E aí a, a, a Valkyria esteve aqui na semana passada e falou no último programa e falou que você não podia estar aqui porque você estava representando a associação. No México, como é que foi essa viagem? Ah, foi uma viagem abençoada, né? foi uma preparação de Deus mesmo na minha vida, porque eu nunca imaginei né, ir para tão longe, ainda mais pelo artesanato. Na verdade, muita gente às vezes fica desacreditada porque é uma profissão que ainda é desvalorizada, não é né, não é tão reconhecida, é... mas a WR me deu essa oportunidade de estar com, com toda a equipe lá, é, divulgando a Mega Artesanal Brasil, na verdade essa Feira do México, ela era a segunda feira maior da, da América Latina, era a primeira, agora ela é a segunda porque a Mega acabou é, passando, né, ela nesse sentido, e foi maravilhoso, foi uma experiência incrível, não deu para passear muito, mas eu trabalhei bastante. Fui com esse objetivo mesmo. Tive o patrocínio da Icarabatas. Como é o artesanato de lá? É próximo ao nosso? Completamente diferente? É bem diferente. Que nem eu fui lá para fazer as demonstrações dos botões e dos gabaritos e eles não conheciam tanto o fuxico. Então, imagina o que fuxico para gente, né? É muito, é muito comum. comum para eles aquela florzinha que é o, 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 o tradicional é o grande diferente eles ficaram assim elas ficaram encantadas então foi um sucesso esse esse colar lá que aqui a gente chama de colar de inverno um cachecol lá era a bufanda